Oi, pessoal, tudo bem? Gente, eu queria agradecer a vocês o feedback, os comentários, o incentivo. Eu fico muito feliz com isso. Muito obrigada de verdade, tá? E vamos ao vídeo, né? Hoje o vídeo é sobre dois novos perfumes lançados pela Mahogany, que são My Place. A caixa é uma graça, a caixa, né? Bem colorida. E a embalagem é bem simples, simples e bonita. E aqui diz que é uma explosão de rosas envolvida por um musk branco e madeira cremosa. E aqui fala também que esse perfume foi desenvolvido com a Mahogany e a My Place, marca de moda feminina sexy e vibrante. Então, ele é. Tá classificado como floral frutal. A saída dele é bem frutal, assim. É um perfume bom. Eu passei ele hoje pela manhã e saí. Agora já é tardezinha, final de tarde. E fiquei observando como ele, né, a duração, a projeção, essas coisas. É um perfume gostoso. Não sei se foi inspirado em algum. Não, se foi, eu não me lembro. Não lembro. Não é um perfume marcante. Na minha opinião, é um perfume bem dia a dia. É gostoso, sim. Mas é um perfume dia a dia. Não tem nada assim de especial. A saída dele é bem frutalzinha. Não é um perfume assim vibrante. É um perfume suave, ele é suave, ele não tem nada de vibrante, assim, de forte, não. É um perfume confortável, suave, muito gostoso. Eu gostei muito dele, sabe? Bem dia a dia. Não achei assim noturno, um perfume de festa, de balada, nada disso. Um floral frutal muito gostoso. Eu não consegui sentir ele muito floral, não, mas senti mais frutal, bem frutal. Não senti muito as flores nele, não. As flores aqui não se destacam, ok? Então esse é o My Place. O valor dele, deixa eu falar, R$ 108, né? Na Mahogany. E o outro é, esse já gostei mais. Esse já foi assim mais. É o jeans. Que caixa linda. Jeans. Esse é bem jovial, bem jovem, bem, como é que eu posso dizer? Jovem, bem dia a dia, bem pra qualquer ocasião, sabe? Ele, a embalagem é bem simples, né? Ele tem 100 ml, o My Place também tem 100 ml. A embalagem é simples, né? Tem que ter isso aqui para travar. Eu sempre perco isso. Não tem um perfume com isso que eu não tenha perdido, gente. Enfim, mas bem simplesinha, né? Nada demais na embalagem. Deixa eu procurar aqui. Aqui diz jeans, lançamento que combina com tudo. Jeans. É uma fragrância jovem, versátil, cheia de estilo, perfeita para qualquer ocasião. Ele também é um floral frutal. O valor dele é R$ 69. Preço excelente, né? Deixa eu botar ele mais para cá que eu apliquei o. Esse aqui, ele, quando eu apliquei, me lembrou aquelas balas. Eu não sei se vocês lembram, se conheceram. Umas balas eram coloridas. Elas eram assim, meio. Era colorida, mas era meio transparente, sabe? Eu não lembro o nome daquelas balas. Não sei se era soft. É uma coisa assim o nome da bala. Ela tinha assim, tinha assim. Tinha vermelha, tinha verde, laranja. Ela me lembrou, quando a saída assim, me lembrou logo essas balas. Quando a gente colocava na boca, assim, ela era meio azedinha e dava aquele. Tá travada assim, foi o que eu senti nesse perfume. A saída dele é bem frutal, bastante frutal. Esse aqui também eu não senti muito, muitas flores nele.
O que prevalece é essa parte frutal. Ele fica e ele me lembra algum perfume. Eu já, sabe, tentei revirar meu cérebro tentando lembrar qual perfume que ele lembra, mas não consegui. Sabe aquela coisa que você sabe? Eu lembro, eu conheço. Cheirei meus perfumes aqui para ver se eu lembrava. É algum perfume que eu já desapeguei, ou que eu conheci. Eu não sei, eu sei que eu conheço esse cheiro. Esse cheiro para mim não é estranho, né? Esse cheiro assim da saída dele. Além de me lembrar essa bala, né? Eu lembro que eu já conheço esse cheiro, esse perfume. Muito gostoso, muito versátil, né? Também é perfume bem dia a dia. Como diz-me, como é a proposta mesmo, né? Jeans. Jeans, você tá pronto para qualquer ocasião com jeans, né? Você pode ser mais esporte, botar um blazer, uma coisa, ficar uma coisa mais formal, um pouco mais formal, um esporte fino, mas jeans, né? Combina com várias ocasiões. Então, mas no, depois, bem depois, ele fica muito parecido, não é igual, gente. Até porque eu não acredito que nem daria tempo, né, da Mahogany se inspirar nesse perfume, né? Porque os dois foram lançados desse ano. Ele, depois de muito tempo, ele lembra quem conhece o Make B Ásia, né? Que é o lançamento limitado do Boticário, ainda tá nas lojas, mas ele já vai sair. Quem conhece o Make B Ásia e aquele docinho Make B Ásia é a mesma coisa. Mais suave agora não, agora ainda tá a parte frutal prevalecendo, mas depois ele fica um docinho bem gostoso. Aquele doce que não é enjoativo, que não é aquele doce comum que a gente está acostumado nos perfumes. Não, ele fica um docinho. Para quem conhece o Make B Asia, fica aquele docinho do Make B Asia, que é muito bom, que eu até desapeguei, troquei com uma amiga, mas eu tô querendo outro porque ele vai sair de linha, né? O Make B Asia, ele é muito gostoso. Eu desapeguei não porque eu não gostei do perfume. Eu desapeguei porque ela me tentou com vários perfumes, inclusive descontinuados, que eu estava apaixonada, querendo. E aí acabamos, né? Eu disse, como o Make B é mais fácil de eu conseguir do que, né, um perfume descontinuado, então eu, apesar dele ser edição limitada, né? Tenho que pegar logo também, senão eu vou acabar ficando também sem o Make B Asia. Então eu troquei por esse motivo. Mas não que o perfume não seja um bom perfume, é uma delícia o Make B Asia. Eu no começo eu fiquei meio assim com ele, depois eu me acostumei. Pera aí, amor, viu? Eu tô acabando. Tô acabando, meu amor, já vou. Então, gente, minha filha que abriu a porta aqui. Então, gente, então é isso. É um perfume muito gostoso. Passem numa loja Mahogany e experimentem para conhecer. Um beijo e até o próximo vídeo.